Nossa! Ai, que susto, cara, porra!
Arrependimento acontece, porque o Vinícius está caralho! Caralho! Ai, caralho, susto! Que isso? Eu pelo menos vou ficar famosa. Ai, que susto! Muito sem graça. Super. Você dá até hoje. Você não pode fazer isso comigo, eu tô grávida. Você não pode fazer isso comigo. Levaram a rua? Nossa, que arrombado! Toma! Já não sabia, né? Meu Deus do céu! Jesus tem misericórdia! Oh, my God.
Laura? Não. Tô louca. Louca, ai, que susto! Deus meu, que susto! É muito. Ai, que susto! É. Ai, que susto! Ai, caralho, que susto! A câmera. A câmera tá pegando você ali, pra. Olha só! Ah! Ei! Caralho, puta que pariu, velho! Puta que pariu! Só por um. Ah, é muito difícil! Ai, que susto! Salve, meus amigos. Gostaram do vídeo? Deixa seu like, se inscreve, compartilhe. Ajuda a Negotel. Galera, chegamos em São Paulo, graças a Deus. Chegamos em segurança, tá tudo bem por aqui. E, gente, eu estou aqui só para agradecer a todos, tá bom? É, me desculpa também que eu não estou conseguindo fazer muitos vídeos para vocês aqui, porque quem sabe, quem me acompanha toda hora, sabe que eu trabalho na fábrica, eu estou esperando eles me mandar embora primeiramente, antes que vou virar um homem livre para poder fazer mais vídeo para vocês, tá bom? É, cara, eu amei muito o Rio de Janeiro, a Copacabana principalmente, sabe? Aqueles calçados ali, é muito bom para fazer os vídeos. Assim que me mandar embora, vou fazer de tudo para nós ir pro Rio de Janeiro, arrumar uma casa lá para nós fazer os vídeos lá. Vai ser massa demais, sabe? A calçada é bem, tipo, um lugar turístico, tá cheio de pessoas de fora, 24 horas funcionando, passando gente ali quase sempre. Eu achei muito bacana mesmo, Mas a esperança é eu sair da firma logo e produzir mais vídeos pra você, tá bom? Abraço, não esquece novamente, deixa o like, se inscreve, compartilhe. Tamo junto, eu voltei e vamos trazer mais vídeos pra você. Falou, rapaziada, até mais. Valeu.